fica aí, bonequinho? Oh, oh, menino, oh, ei, ei, fica aqui com o mamãe. Vem cá, vem cá. Ei, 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 vem cá, vem. Vem cá, vem. Oh, oh, ei, ei, ei. Então, mãe, mamãe, coisa chata, vem cá. Quer que a mãe fique aí? Quer? Então vou ficar. Ah! Você quer ficar aí? É. Vem cá. Então vem.
Natasha, what the heck is happening?